Boa noite. Que o Altíssimo seja a tua força nesta noite, concedendo-te um descanso abençoado e restaurador. Que o amanhã surja como um novo dia cheio de oportunidades e vitórias, onde cada desafio se torne uma chance de crescimento. Que esta noite seja de paz e serenidade, pois teu destino está nas mãos do Senhor. O novo dia é uma página em branco, pronta para ser preenchida com graças. Desejo-te uma noite de profunda tranquilidade, onde possas repousar sob a proteção divina. Que tua fé e confiança no Criador te acompanhem durante este descanso, pois Ele está sempre ao teu lado, cuidando de ti em todos os momentos. Que a luz celestial te envolva e te guie, proporcionando-te conforto e segurança. E ao acordares para um novo dia, que sintas a presença divina te fortalecendo, preparando-te para enfrentar os desafios com coragem e fé renovada. Que cada passo seja conduzido pela mão amorosa do Senhor, guiando-te ao caminho da paz e da realização. Em nome de Jesus. Amém.